Maria! E vai, velho, vamos fazer um vídeo diferente agora, né? Vamos dar top speed de CB500. E aí, será que vai rolar? Mas não sou eu que vai fazer isso não, viu? Não sou eu não. Por que, Fábio, não é você? Porque eu não tenho a CB500. Então, vou falar com o Du da CB500 pra ver se ele quer pegar o meu capacete e filmar um top speed de CB500 pra gente jogar no canal aí. Vamos ganhar aqueles likezinhos nas custas dele, sem ele saber. Queres meu capacete pra tu dar um top speed? Queres meu capacete pra tu dar um top speed e filmar? Bora, encosta aí. É isso aí, galera. Bom, tá filmando já. Depois, quando dá o teu vídeo aí, cuidado, cara. Se empolga, não. Obrigado. Passa teu limite, não. Acaba se empolga aí, porque tá filmando. Isso. Cuidado aí, namorado. Tá filmando já. Vai. É isso aí, pessoal. Vamos lá, tentar dar top speed. Aqui, VRF. Na brincadeirinha não deu pra dar o VDO dela, que é 188. Mas
eu acho que chegou aos 180. Vamos tentar até o... um pouco mais agora. Ver o que é que dá, né? Esse VDOzinho é, mas é isso aí. Melhor do que arriscar uma coisa, forçar, fazer uma ultrapassagem errada, sobrar. Mas vale minha integridade física do que arriscar. Se a pista tivesse boa, aliás, boa não, sem trânsito, aí dava. Só que como não tá, a gente fica pra próxima então. Esperar o pessoal aqui no Rei das Coxinhas. Isso aí, pessoal. Não foi dessa vez, né? Mas não vamos forçar algo que não era pra ser, né? Quando é pra ser, quando dá pra colocar, dá. O importante é não arriscar. É isso aí. Aqui, né? Tem uma curvadinha. Vamos lá. Vamos lá. Valeu. Isso aí. Ajudou. Esqueça, a minha magrelinha tá complicada. É 760, não.
diminuída, tá? Vamos lá, dá. Vamos passar. Se é pra dar o top speed dela, vai dar. É, pessoal, eu não vou forçar, entendeu? Tive a oportunidade de pegar umas 3 ou 4 descidas para poder dar o top speed dela. E pode ser algum aviso, não sei, né? Então eu vou aguardar o resto do grupo no posto mais à frente ali. Não vou forçar, uma coisa que pode dar errado. Qualquer besteirinha pode ser fatal, né? Uma parada aqui no posto.